Bom dia, 30 de maio. Meu nome é Luiz Antônio e nós estamos aqui no vídeo Parabéns. Hoje vamos fazer mais uma vez, graças a Deus, aqui as homenagens aos aniversariantes do dia. Estão aqui eles: Hélio Góes, Ídolo Pinheiro, Simone Nascimento, Tereza Cecília Buquerque, Ana Guiar e o Samir David. Amigos do coração, aqui a maioria juristas, advogados, aqui do nosso perfil do Facebook. E hoje, dia 30 de maio, dia do geólogo. Geólogos, parabéns. Dia das bandeiras. Nós vamos aqui, mais uma vez, agradecendo a Deus a nossa saúde, a nossa paz, a nossa alegria, festejar o aniversário destes amigos do coração. Antes, porém, eu peço licença aqui aos aniversariantes do dia, deste dia 30 de maio, para dar uma informação sobre um colega advogado que nos deixou, um colega antigo. A doutora Sâmia, nossa colega, nos informa direto de Brasília, nos solicitando através do nosso nobre colega jurista, o acadêmico Edson Lopes, o homem que coordena aí o grupo Defensores da Cidadania, estudante de Direito, esposo de uma delegada aqui no Ceará. Então, a doutora Sâmia, lá de Brasília, ela nos comunica o falecimento do seu pai no dia de ontem. Ontem foi 29. O sepultamento do pai dela, da doutora Sâmia, lá em Brasília, do nobre colega advogado, doutor Juarez Correia Barbosa, vai ocorrer neste dia 30 de maio, às 16 horas, na Capela 10, com velório de 11 às 15h30, horas no cemitério Campo da Esperança, na Asa Sul, em Brasília, no Distrito Federal. A jurista, a doutora Sâmia, nossa colega, escreveu, abre aspas: meu pai era um exemplo de homem sério e reto. Foi procurador municipal em Fortaleza e ajudou a escrever a história da advocacia cearense. Formou em Direito pela UFC, Universidade Federal do Ceará, em 1962. E também na UES, Universidade Estadual do Ceará, em administração pública. Ele deixa um legado de honestidade, amor à advocacia e aos clientes. Ele era do tempo que chovesse canivete, ele estava firme na defesa dos mais necessitados. Fez da advocacia um sacerdócio e Jesus transbordou a sua taça. Formou junto com a minha mãe três filhos advogados, todos com doutorado em Direito. Abre parênteses, estou terminando o meu, fecha parênteses. E um legado familiar e profissional, pois na sua vida sempre praticou a justiça. Ele recitava Provérbios 31 que diz: abre a tua boca em favor dos pobres. Vai e faz justiça a todos que se acham desamparados. Formou em Direito pela UFC em 1962 e também na UES em Administração Pública. Fecha aspas. Portanto, ficam aqui as nossas homenagens póstumas ao nobre colega e agora saudoso advogado, doutor Juarez Correia Barbosa, inscrito na OAB do Ceará sob o número 1041, OAB 1041. Então está aqui o nosso registro do óbito do nosso saudoso agora colega advogado, doutor Juarez Correia Barbosa. Vá com Deus, meu nobre colega. Todos os nossos sentimentos e homenagens à sua família e aos colegas advogados e advogadas de uma vida toda. Vá com Deus. Amém.
Hoje, 30 de maio, nós estamos aqui comemorando também a vida. Aqui é o vídeo, parabéns, estamos comemorando a vida. Faz aniversário Samir David, está aqui ele. Samir David mora em Fortaleza, estudou no colégio Nossa Senhora das Graças. Advogado formado pela Unifor. Monitoria no Damásio de Jesus Educacional e professor assistente. Ele é advogado na banca Leite Araripe e Advogados. Nossas homenagens aí ao nosso nobre colega advogado, Samir David, como também aos colegas da banca Leite Araripe e Advogados. Saudações a todos, um feliz aniversário, votos de muita paz, saúde, alegria e prosperidade. É o que desejamos a todos, em nome do nosso colega Samir David. Feliz aniversário. 30 de maio, faz aniversário Ana Aguiar, nossa colega aqui do Facebook, que mora em Calcaia. Doutor Euclides, bom dia. Bom dia, advocacia de Calcaia. Ana Aguiar estudou na Escola de Ensino Fundamental e Médio Presidente José Sarney. Ana Aguiar estudou na FIC. Atualmente ela é estagiária em Direito na Estácio. Feliz aniversário, Ana Aguiar. 30 de maio, faz aniversário também, tá aqui, Tereza Cecília Albuquerque, de Juazeiro do Norte. Bom dia, doutor Diego Menezes. Forte abraço para toda a advocacia de Juazeiro do Norte. Tereza Cecília Albuquerque, de Juazeiro do Norte, mora em Fortaleza. Estudou no Colégio Militar de Belo Horizonte. Advogada formada em Direito pela UFC, Universidade Federal do Ceará. Bom dia, colegas advogados da Universidade Federal do Ceará, UFC. 30 de maio, faz aniversário Simone Nascimento, tá aqui ela. Simone Nascimento mora em Fortaleza, é advogada formada pela Unifor, Unifor, ensinando e aprendendo. Simone Nascimento é pós-graduada pela Faculdade Cristos. Bom dia aí para os nobres colegas, advogados e professores da Faculdade Cristos. Simone Nascimento é advogada na banca Estênio Gonçalves e advogados associados. Doutor Estênio Gonçalves, forte abraço, meu nobre colega. 30 de maio, faz aniversário Ítalo Pinheiro, está aqui ele, Ítalo Pinheiro, mora em Fortaleza, advogado formado pela Unifor. Estudou Direito Empresarial e Direito Tributário na FGV, no Rio, Fundação Getúlio Vargas. Ítalo Pinheiro estudou na Escola de Direito do Rio de Janeiro, é sócio fundador da banca Ítalo Pinheiro Advogados Associados, gerente jurídico nacional na empresa Odonto Sigem, Planos Odontológicos, e conselheiro consultivo na OAB do Ceará. Ítalo Pinheiro, conselheiro da OAB do Ceará, feliz aniversário. Faz aniversário hoje, 30 de maio. Hélio Góes, está aqui ele. Hélio Góes, mora em Fortaleza, estudou no Colégio Marista de Brasília, advogado formado pela UFC, também fez mestrado na UFC. Hélio Góes, nobre colega, advogado, feliz aniversário para todos os aniversariantes desta data, colegas aqui do Facebook que estão aniversariando hoje, eu já falei o nome de todos, aí o Sami, a Ana, a Tereza, a Simone, o Ítalo e o Hélio. Muita paz, saúde, alegria, prosperidade. Me permitam postar este vídeo fazendo aqui todas essas homenagens a vocês, para que Deus conceda a todos muita paz, alegria, muita saúde, muita prosperidade, muita tolerância com o próximo, muita paz, muito amor, muito perdão, muita harmonia. Tudo de bom para vocês. Um forte abraço a todos.